E aí, gente, tudo beleza? Então, beleza. Mais um vídeo começando aqui no canal com cenário diferente. Tô muito blogueira focada no cenário, olha isso. Vocês gostaram? Me conta aqui nos comentários. Mas enfim, hoje eu ajudar você que está aí com calvície, querendo acabar com calvície, acelerar o crescimento dos fios, e ajudar vocês. Mas antes de tudo, já deixa seu like, se inscreva aqui embaixo se você. Alguém me ligou, mas enfim, deixa seu like, se inscreva aqui embaixo se você ainda não é inscrito e me siga no Instagram, que eu sou bem legal. Meu Instagram é @radiojolore, então vai lá me seguir, tá bom? Enfim, gente, antes de começar, eu sempre dou esse aviso para vocês não caírem em golpe. Caso for comprar, compra só pelo link que tá aqui na minha descrição, que é um link original, é seguro, um link original que fala, não é original, Radija? Oficial, é o site oficial, então só compra pelo meu link, tá na descrição. Porque em qualquer outro você pode comprar um produto falsificado. Bom, o produto de hoje é o Calvície Folistil. E aí vocês me perguntam, o que é, Radijo, Calvície Folistil? O que que vai me ajudar? Para que serve? Ele é um polivitamínico capilar, um tratamento assim, que serve para qualquer tipo de cabelo, um tratamento avançado, como eu disse, para qualquer tipo de cabelo, louro, castanho, ruivo, qualquer tipo, gente. E ele é um produto natural, rico em vitaminas e minerais. Ele foi desenvolvido para trazer vida ao cabelo, né? Deixar seu cabelo assim com um aspecto mais saudável, trazer vida mesmo se o cabelo estiver aí muito, vamos dizer assim, para baixo, cabelo já ressecado, muita calvície, caindo demais, ele te ajuda. Principalmente você que tem problema aí com calvície, ele te ajuda super, preenche super a calvície. O link aqui na descrição, vocês podem achar mais informações sobre, mas sério, gente, ele é muito bom para te ajudar com calvície. Ele é mais assim, ideal para isso, sabe? Mas também te ajuda em unhas, você mulher que quer deixar sua unha mais forte. Você sempre pergunta, né? Você sempre fala que as unhas suas crescem muito rápido, o que eu faço para minha crescer? Mas com calvície folistil você consegue fortalecer as unhas também, ter uma pele mais bonita, uma pele assim mais saudável. E como que usa? Você deve estar usando 2 vezes ao dia antes da sua refeição principal, tá? 30 minutos antes da sua refeição principal, ou seja, antes do almoço e antes da janta, tu pode estar usando. E tem que usar certinho, tá, gente? Você não vai usar hoje e amanhã já vai acordar assim, ó, cheio dos cabelos nas calvície. Não é assim que funciona, não. Qualquer tratamento requer tempo, né? Não é do dia pra noite que tu vai acordar linda, maravilhosa ou lindo, maravilhoso, com o cabelo já ok, tudo ok. Não, tem que estar fazendo o uso certinho, seguindo o tratamento certinho. E ele não tem efeitos colaterais nem contraindicações por ele ser um produto natural. Mas se você for criança, gestante, mulher que amamenta, pessoas com doenças pré-existentes, procura o médico antes, tá? Mas ele não tem efeito colateral e nem contraindicações. E é um produto também aprovado pela Anvisa, então tudo certinho. Então é isso para você que quer acabar com calvície, acelerar o crescimento aí na calvície, melhorar também unha, né? Porque acaba melhorando unha e pele junto, já é assim, top, né? Tipo, melhora tudo. Indico muito para vocês o Calvície Folistil, o link dele tá aqui na descrição, corre lá. Já aproveita também que eu acho que tem promoção. Então corre lá, não tenho certeza ainda está, mas estava quando eu vim em promoção, corre lá para ver se ainda tá. E como eu disse, só compra pelo meu link aqui oficial, porque qualquer outro pode ser um produto falsificado e aí a gente não quer isso, né? E por esse link você consegue comprar com toda a segurança do mundo, que é o link oficial, tá bom? Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal e tchau, tchau!